Boa tarde para vocês. Eu, antes de ler esse pequenino texto contando sobre o nosso musical, eu quero dizer que Zeropeia faz parte do Infantil 1, acho que tem 12 anos. Eu falo, meninas, vamos trocar o nosso musical. Chega, conversa vai, né, Nádia? Conversa vem, não. Zeropeia é o musical ideal para essa idade. Eu espero que quando terminarmos o musical, vocês entendam por quê, que até hoje eu não consegui tirar a Zeropeia, mas vale a pena. É com alegria que acolhemos vocês para saborear o musical Zeropeia. A escolha dessa história não é um acaso, ela foi escrita por Herbert de Souza Betinho para ser encenada pelo Infantil 1. É um recurso valioso para a formação de valores de nossas crianças, como a autoestima, a autoria do pensar, o respeito às ideias, a solidariedade e a amizade. Bem, a história começa assim, era uma vez uma zeropeia, não, zeropeia, centopeia, sem patinhas, que ao encontrar com os amigos da floresta é questionada sobre a quantidade de patas, se elas eram importantes ou não. Ao final de cada questionamento, a centopeia ela vai amarrando as suas patinhas. E chega, no final da história, ela fica imóvel e vira uma zeropeia. E se depara com um problemão, como se locomover. Os animais, então, começam a discutir sobre de quem é a culpa. Mas a solução será encontrada por alguém, que eu não vou contar quem é. Além das coreografias, as crianças conversaram sobre o enredo e concluíram que não é bom ser zeropeia. Também essa parte eu não posso contar, porque faz parte do final. No final, nós vamos ter um júri fazendo o julgamento de quem é a culpa. É, para nós educadores, eu acredito que para vocês pais, ficam duas perguntas. A primeira, estamos possibilitando o desenvolvimento da autonomia intelectual? Saber pensar? Tomar decisão? Avaliar causa e consequência? Para as nossas crianças. E autonomia moral? Fazer o que é bom para você, mas fazer o que é bom para o grupo. A outra, qual é a nossa opção ao educar? Zeropeia ou Santopeia? Então, bons espetáculos para vocês. E durante esse momento, esse musical, tem uma formiga que faz parte da história e vai narrar para vocês a história.